boa tarde, família Canção Nova, a paz de Jesus e o amor de Maria. Que alegria ter a sua companhia comigo nesta quarta-feira no programa Canção Nova em Minas. Olha, nós, Canção Nova em Belo Horizonte, tivemos a nossa primeira Romaria até a Serra da Piedade. E você vai conferir tudo o que aconteceu neste dia de graças. Essa é a primeira Romaria Canção Nova até a Serra da Piedade. Nós já estamos na Serra, na Estação da Piedade. Nós vamos subir até a Ermida da Mãe Piedade, a menor basílica do mundo. São 1.746 metros de altitude. Nós vamos fazer essa subida em oração, com animação, com alegria, com estes peregrinos! Que já estão conosco, estão animados para juntos subirmos rumo a Pentecostes para o colo da mãe. Vem com a gente! Aqui com a Dona Maria Paula, que veio junto conosco. A senhora é de onde, Dona Maria? Barbacena. Olha, de Barbacena. E como que a senhora soube dessa romaria? Minha filha mora aqui, aí ela me convidou. A senhora já esteve aqui na Serra da Piedade alguma vez? Não. Primeira vez? Primeira vez. E qual que é a expectativa do coração da senhora? Ah, nem imagino. Eu acho que deve ser uma coisa linda. E olha, gente, nós vamos subir 2 quilômetros, já subimos um bocadinho aí desse percurso. Já deu pra cansar ou dá pra continuar? Dá pra continuar, tô bem. Bom que o povo de Deus é assim, né? Não desanima, mesmo diante das nossas dificuldades. Seja o sol, seja o cansaço, mas estão vindo aqui, ó, os nossos peregrinos continuam nessa subida até a Ermida da Mãe da Piedade. Vamos lá? Vamos lá. Agora chegou o momentinho da gente fazer uma parada e olha, gente, a minha experiência também está sendo diferente. Você que vê, me acompanha no Instagram, sempre que a gente vem gravar aqui, eu posto lá a beleza desse santuário. Mas hoje eu estou fazendo pela primeira vez essa experiência de também subir a pé a Serra da Piedade. E fico me recordando do milagre que aconteceu aqui, daquela menina muda e surda que viu Nossa Senhora. E eu aproveito para pedir que as graças da Virgem Maria também recaia sobre a minha vida e sobre a sua vida, você que ama a Canção Nova, você que acompanha a Canção Nova. Estamos quase lá, daqui desse ponto já dá para ver a pontinha da Ermida Nossa Senhora da Piedade. Encontrei aqui 3 amigas ou são parentes? 3 amigas. E vieram juntas também subindo a Serra da Piedade. Sim, nessa peregrinação maravilhosa, contemplando tudo isso aqui que a gente, né, tem a graça de ver, essa coisa linda de Deus. E estamos aí, nesse dia perfeito. Já deu para cansar um pouquinho? O cansaço é superado pela essa beleza aqui, maravilhosa, aos pés da mãe, no mês de Maria. Então é muita bênção mesmo de Deus isso aqui. É ungido do Senhor, essa Serra da Piedade.
Gratidão, muito, muito obrigada. E olha que nós nem chegamos ainda lá no topo da montanha. Qual que é a sua expectativa para chegar lá no pezinho da igrejinha da Basílica? Ah, ser abençoada pela mãe, né? A mãe piedosa que cuida da gente, que a gente veio orando desde lá de baixo. Então nós vamos ser assim, iluminados. Amém. Uma bênção. Nossos corações e nossos pés nos colocaram em caminhada rumo à Nossa Senhora da Piedade. Já subimos, já estamos no cume da montanha, mas a nossa peregrinação ainda não terminou. Aqui na Basílica da Piedade, nós vamos vivenciar momentos de oração, derramamento no Espírito Santo, pregação e olha, neste dia especial, onde nós nos preparamos para vivenciar Pentecostes. Gente, você já viu aí nas imagens que a Daniela e Thaís também subiu a serra junto conosco, não é, Dani? Com certeza, eu não podia ficar de fora dessa caminhada de fé, dessa peregrinação. Eu tinha que vir junto com o povo de Deus e experimentar, né? Como é bom nós irmos rezando juntos, ver a força da oração comunitária e ver o povo também que tem fé, né? Senhoras de mais de 70 anos caminhando ali a passos curtos, e eu estava pensando quantas vezes eu permaneço parada com medo de dar passos por conta de limitações, das minhas incapacidades, mas de ver ali nenhuma senhora de idade que tem fé e que está dando pequenos passos e que acredita que Deus vai fazer coisas maiores. Então, subir neste dia, esta caminhada, foi uma experiência de renovar mesmo a minha fé em Deus. Olha, gente, foi uma bênção. Agora nós já estamos no meio da nossa peregrinação, ainda estamos em momentos de oração aqui na Igreja das Romarias. Mas, Dani, como é que surgiu, né, essa inspiração da gente vir em peregrinação, em caminhada e ter todo esse dia de louvor aqui, essa preparação para Pentecostes? Graças a Deus, o povo mineiro é um povo de muita devoção, é um povo de muita fé. Então nós já sabíamos que é desejo das pessoas de virem ao Santuário da Mãe Piedade. Então a Canção Nova pensou em proporcionar uma forma com que as pessoas pudessem chegar até aqui, porque muitas vezes o acesso é difícil. Então, trazer as pessoas para peregrinarem com a Canção Nova, trazerem elas conosco para viver ainda mais esse dia especial, né? Que é Pentecostes. Nós estamos vivendo aqui a nossa Romaria clamando esse Espírito Santo. Então, promover uma experiência com o Espírito Santo para as pessoas que têm esse desejo de Deus. E para quem ficou assistindo, viu toda a nossa movimentação, essa foi a primeira, Dani. Vai ter mais por aí? Vai sim, você pode ficar aguardando que em dezembro nós vamos ter mais uma peregrinação bem próximo de um dia de Nossa Senhora. Então, quem sabe você não vem na próxima participar junto com a gente. Obrigada, Dani. Nada, nós esperamos por você, viu? Venha peregrinar conosco. Foi uma bênção. A nossa primeira Romaria foi maravilhosa. Assim como os apóstolos estiveram reunidos no andar de cima com Nossa Senhora em Pentecostes, nós também experimentamos estar no alto da montanha, junto com a Virgem Maria, nessa experiência de Pentecostes. E assim como o nosso pai fundador, Monsenhor Jonas Habib, sempre nos ensinou a atualizar o batismo do Espírito Santo nas nossas vidas. Olha, se você perdeu essa Romaria, não fica triste não, porque no segundo semestre nós teremos a segunda Romaria rumo a Pentecostes, rumo aqui à Serra da Piedade. Fique atento ao nosso Instagram, @cancaonovabh. Tchau!
Ser canção nova é bom demais! Que lindo foi viver a experiência de Pentecostes junto com Nossa Senhora. Nós agradecemos muito ao Padre Wagner Calegário, ao Padre Diego Lacerda, Padre Samuel Fidelis e todo o Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade que nos possibilitou viver um dia de bênçãos. Eu sei, você ficou com vontade de ir, não foi mesmo? Mas olha, não perca os próximos eventos da Canção Nova. Acesse o nosso Instagram, @cancaonovabh, ou receba os nossos informativos através do WhatsApp 97257-4214. A gente vai para um breve intervalo, mas já já a gente volta. De família Canção Nova, é o programa Canção Nova em Minas, chegando até a sua casa. Olha, neste programa você fica conhecendo todos os missionários, os nossos eventos de evangelização, as nossas atividades, os parceiros da nossa missão de evangelizar, como o Padre Diego e todo o Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade, o Padre Felipe, lá na paróquia Nossa Senhora de Guadalupe, onde acontece o grupo de oração Canção Nova, Padre Gilson da Cresap e tantos outros que contribuem para que a Canção Nova possa falar de Jesus e anunciar a vida nova. E hoje, o Canção Nova em Minas, você vai conhecer mais um desses parceiros, aliás, mais uma parceira. Nós vamos receber Amanda Perpétuo. Bem-vinda, Amanda! E a Amanda, gente, ela é proprietária da Singela Veste desde 2017 e em 2001 ela passou a contribuir com a evangelização da TV Canção Nova. Mas antes, Amanda, o que é a Singela Veste? Então, a Singela Veste é uma loja de roupas femininas que tem essa missão de resgatar, né, a feminilidade, a modéstia, o pudor, através das roupas, né? Então, de transparecer mesmo, através das peças que a gente produz, essa essência feminina, né? Para que as mulheres se sintam bonitas, mas sem ser vulgar, né? E olha, gente, são roupas lindíssimas. Inclusive a Renata Pereira, apresentadora do programa No Colo da Mãe, a Rosângela Faustino, que apresenta o Santo Terço Mariano, direto lá do Santuário da Serra da Piedade, todo domingo, elas vestem roupas da Singela Veste. Até eu já usei Singela Veste em programas especiais do Canção Nova em Minas. Mas Amanda, como que surgiu essa ideia, a Singela Veste? Surgiu de uma experiência pessoal? Como foi? Então, ela surgiu de uma inspiração mesmo, de Nossa Senhora de Fátima e também de São Padre Pio, que é uma devoção, né, que eu tenho. Como diz Nossa Senhora nas aparições, né, que viriam modas que ofenderiam muito a Nosso Senhor. E a gente vê isso nas roupas das mulheres, assim, no geral, né, que são roupas que, infelizmente, rebaixam a mulher, né? Não valorizam mesmo a nossa dignidade, né? Acabam mostrando aquilo que deveria ser preservado. Então, foi uma inspiração, né, com base nisso e também em São Padre Pio, que foi um santo que lutou muito por essa questão da modéstia das mulheres, né, do resgate do pudor, dessa consciência mesmo da nossa dignidade, né? Então, à medida que eu fui caminhando, né, eu fui mudando também a minha forma de vestir, né, porque acaba que todas as vezes que o nosso interior muda, o nosso exterior também vai acompanhando essa mudança, né? Então, fui percebendo essa necessidade, né, de preservar mais mesmo a minha intimidade, né, de vestir mais como uma filha de Deus, né, com essa dignidade, de acordo com a nossa vocação à santidade.
E fui percebendo também essa necessidade de propagar a virtude da modéstia. Então, a loja surgiu com esse desejo, né, de propagar essa virtude, de facilitar mesmo o acesso das mulheres, né, a roupas que estão de acordo, né, com a nossa dignidade, com o nosso valor enquanto filhas de Deus. Olha, gente, nós precisamos muito nos dias de hoje, né? Como a Amanda disse, partiu então de uma experiência pessoal, um testemunho de vida, mas nós, mulheres, realmente nós precisamos resgatar, né, a nossa feminilidade. Não só no nosso vestir, mas em todo o nosso ser, até mesmo no nosso jeito de agir. Nós precisamos, nós peçamos para Deus essa graça de sermos cada dia mulheres mais voltadas para Deus e segundo o coração de Deus. Você pode encontrar aí, entrar no Instagram da Singela, @singelaveste. Tem também o site, não é, Amanda? É singelaveste.com.br. E aí você pode ver que coisa linda as peças lá da Singela Veste. Mas para além da loja, a Amanda também ela tem essa missão, né? Agora está promovendo uma conferência A Mulher Virtuosa aqui em Belo Horizonte. Olha que bênção! Então você de Belo Horizonte vai poder participar. Fala pra gente, Amanda, e como que surgiu, né, agora essa conferência? Então, veio mesmo de uma junção assim de duas ideias, né? Porque a loja, como você falou, começou em 2017, então tem 7 anos, né? E como aniversário da loja, né, eu queria fazer algo diferente mesmo, que a gente pudesse aliar o nosso trabalho também com uma evangelização, né? Que eu tinha um desejo no meu coração de fazer um retiro para mulheres, né, um aprofundamento para mulheres, porque a gente vê que as mulheres têm sido muito atacadas, né, porque atacando as mulheres a gente percebe toda uma desestruturação na sociedade, na família. Então eu tinha esse desejo, né, de fazer essa evangelização voltada para mulheres e também com o aniversário da loja, né, eu não falei aqui antes, mas todos os meses na loja a gente faz uma homenagem a uma santa, né? A uma mulher que nos inspira. Então, todos os meses a gente tem ali uma homenagem, né? Então, as peças da loja têm os nomes, né, das santas, contando a história mesmo, né, de mulheres que nos inspiram. E eu queria homenagear, né, já que é aniversário da loja, mulheres reais do nosso tempo que estão buscando, né, essa vida de santidade, que são modelos de mulheres virtuosas, né, que abraçam o seu chamado, né, que estão aí lutando para viver bem a sua missão. Então, eu escolhi, né, 4 convidadas para participar comigo desse evento, palestrar para as mulheres. E lá a gente vai ter essa coleção A Mulher Virtuosa, onde cada palestrante escolheu um vestido que seja sua cara, né, que tenha o jeito delas ali, né, e vai levar o nome delas também. E esse vestido, né, de cada uma ali vai formar a coleção. E as mulheres que estarão lá também vão ter a oportunidade, né, de adquirir essas peças e também escutar, né, as palestras, escutar o que cada uma ali tem a contribuir, né, nessa nossa caminhada para ser uma mulher mais virtuosa. E quem serão as palestrantes? Então, eu estarei lá, né, palestrando. Vai ter também a Pamela Chittini, que ela é instrutora do método de ovulação Billis. Nós temos a Bruna Gutstein, né, que também é muito conhecida aí por alguns de vocês, né, que tem uma história muito bonita de adoção. Nós temos também a Alessandra Lessa, que é uma médica católica, né, que também tem trabalhado muito aí com as mães, principalmente. E nós temos também a Fernanda Zapparoli, né, que também faz um trabalho já também há muitos anos com mulheres, né. Então, nós seremos nós 5, né, palestrando lá. Também teremos Santa Missa nos 2 dias. E mais um psicólogo, né, que é o professor Leandro Bernardes, que também estará lá para nos ajudar, né, de um homem falando para as mulheres, né, um pouco sobre a nossa missão também, né, sobre a nossa essência. Então, vai ser um evento muito especial mesmo, fim de semana, de muita graça ali, para a gente resgatar mesmo o nosso chamado, né, aquilo que Deus tem para nós enquanto mulher, a nossa missão no mundo, que está muito relacionada à busca das virtudes, né? Sim.
E inclusive a própria pureza, né, que está relacionada com a nossa forma de vestir, é uma das grandes missões que Deus nos confiou. E a pureza, né, a modéstia, está totalmente relacionada também com a castidade, né, e com a raiz de muitos problemas que a gente vê hoje no mundo. Então, a gente vai estar lá durante o fim de semana, né, trabalhando tudo isso para que saiam mulheres, né, desejosas mesmo de serem mais virtuosas, de serem luz nesse mundo. Olha, gente, então anota aí na sua agenda, dias 8 e 9 de junho, né, e vai ser aqui em Belo Horizonte, no Centro de Evangelização da Cresap. E lá nós teremos também todas as refeições, né, além das palestras, a gente vai ter o coffee break, vai ter o almoço, vai ter o café da manhã, para que ninguém precise sair de lá, né, passar Sim. o dia inteiro ali imerso mesmo, né, naquela atmosfera de espiritualidade para mulheres, né. E como participar, Amanda? Porque quem está em casa deve estar falando assim, eu quero participar, e aí? E a inscrição está acontecendo pelo site do Simpla, né? Lá você pode pesquisar, né, a Mulher Virtuosa, ou também nas nossas redes sociais, né, no perfil da Singela Veste, ou no meu perfil pessoal, né? Lá vocês encontram também o link para fazer a sua inscrição nesse evento. Olha, gente, eu sei que quem faz a inscrição está ganhando uma lembrancinha aí. Tem várias coisas que a gente está preparando também, né, para os convidados. Eu estou soltando isso no spoiler, viu, Amanda? É, isso mesmo. Mas está aí um convite feito para você, né, mulher. Na verdade, é um investimento para a sua vida de mulher. Você que é de Belo Horizonte, da grande BH, mas de toda a região de Minas Gerais, quiser vir participar, procure saber, vai lá no Instagram da Amanda, vai lá no Simpla, né, que lá tem todas as informações. Conferência A Mulher Virtuosa. Eu tenho certeza que vai ser uma bênção. Esse timaço aí, alguns já passaram pelo Canso Nova em Minas, a Bruna já passou, o psicólogo Leandro já esteve conosco também, viu, Amanda? Então, gente, é imperdível. Ou seja, vem participar dessa conferência lá junto com a Amanda, junto com todas essas mulheres, com todos que vão estar neste fim de semana cuidando, né, dessa feminilidade. Mais alguma coisa, Amanda? É isso mesmo, convido vocês, né, a conhecerem o nosso trabalho, né, acompanharem lá nas redes sociais, né, lá a gente sempre está postando também sobre isso, né, sobre essa busca mesmo da santidade no nosso cotidiano, principalmente na vocação matrimonial, né, a qual eu já vivo. Então, nós vamos partilhando mesmo e ajudando umas às outras, né, a seguir mesmo, abraçar o nosso chamado, né, a seguir aquilo que Deus tem para nós enquanto mulher, né, que Deus tem uma grande missão para as mulheres no mundo, né, e é importante a gente abraçar esse chamado. Amém, louvado seja Deus por essa partilha, por esse momento de partilha. Amanda, eu quero agradecer muito também a sua parceria conosco através da Singela Veste, deixando as nossas apresentadoras ainda mais bonitas, né? Afinal de contas, nós, Canção Nova, nós queremos dar o melhor para você que nos acompanha, não é? Então, muito obrigada, Amanda, por contribuir com a nossa evangelização, viu? E Deus abençoe muito a sua missão. Amém, eu agradeço. Para a gente também é uma alegria poder contribuir, né, com a Canção Nova, que nos ajudou muito também, né, no nosso processo de conversão, né, na nossa busca também pela santidade, passou muito por muitos retiros que a gente fez na Canção Nova, então pra gente também é uma alegria poder contribuir com essa missão. Amém, Deus abençoe. Amém. Está chegando o nosso congresso Livrai-nos do Mal aqui em Belo Horizonte. Vai ser lá na Arena Mundo Novo. Olha, gente, neste final de semana vai ser uma bênção. Na sexta-feira, 31 de maio, a abertura com a Santa Missa às 19h30, presidida pelo nosso querido Padre Bruno Costa. Não precisa fazer inscrição. Se você pode, apenas leve 1 quilo de alimento não perecível. E no dia 1º de junho, já no sábado, já começa a partir das 9 da manhã para um dia inteiro de louvor, oração e muita graça de Deus. E olha só quem deixou um recadinho para você. Tá chegando o Congresso Livrai-nos do Mal em Belo Horizonte. Anota a data aí.
dias 31 de maio e 1º de junho. Eu, Padre Bruno Costa, Ironi Spudaro, Alexandra Gonçalves, Thiago Tomé e você. A gente quer te encontrar. Vamos rezar junto? Dias 31 de maio, 1º de junho, vamos juntos clamar, confiar e louvar o nosso Deus. Encontro marcado na Arena Mundo Novo. Vai ser maravilhoso este congresso Livrai-nos do Mal. Olha, Padre Bruno Costa, Ironi Spudaro, Alexandra Gonçalves, Thiago Tomé, Ana Lúcia e toda a comunidade Canção Nova aqui de Belo Horizonte. Nós esperamos por você. O Canção Nova em Minas vai ficando por aqui, mas eu encontro com você, anota aí na sua agenda, na próxima quarta-feira, às 5 da tarde. Deus abençoe! Amados irmãos, somos chamados a levantarmos de todo medo, desânimo e abatimento. O Senhor te convoca, livrai-nos do mal em Belo Horizonte. Junto comigo, Padre Bruno Costa, Alexandra Gonçalves, Ana Lúcia, Ironi Spudaro e Thiago Tomé. Dias 31 de maio e 1º de junho, Congresso Livrai-nos do Mal em Belo Horizonte, na Arena Mundo Novo. Cresça em sua vida de oração e aprenda as atitudes corretas nesta luta contra o mal. Deus aguarda a sua resposta e nós esperamos por você.